Se Rolex te back and wak undo mi te back yendo kina wami wami Rolex te si dilo raskol di kongo wo gobierno ke dune mucha na leche mana skol ma di si dilo ra lovers and the kiko lovers asi pami na nami trecem piku leche dun pari juice pes lang ku no ko bebe leche base mucha na contento ku lovers hey no kai rentre inu babo I shall leave. Bom de bebe leche tem solução, não se injusta, ambe. Tiki, babo, uno, babo, não, tu rende uno. Uma, duas, ei, alô. Tio, amanhã também tio tá com de parte leche. Bossa, esse aí te prometo que eu não se vai fazer com o governo, porque o governo tem que fazer coisa aqui pra você. Mensa, bossa não se acaba, bossa não tá me removichão aqui. Share, like e coisa aqui pra mim, pra Facebook. Lovers, tur conosco. Vamos lá para o governo também com isso aqui, coisa aqui. Leite na escola, antes sim, com a urna! Tá tem leite na escola todo tempo, de com a urna!